embora aqui, porque tá todo mundo aqui passando fome, nós estamos dividindo a comida com os índios. Nós estamos dividindo a comida com os índios, nós queremos sair fora daqui. Já tá acabando o rancho, nós estamos 30 pessoas aqui, pode vir Maria do Rádio, pode lá, ó. Nós estamos 30 pessoas aqui no meio dos índios aqui, ó. Meu Deus do céu. Nós queremos ajuda para nós ir embora daqui, ó. Aí ó, como é que tá aí, ó. Nós damos comida, todo tempo nós damos comida para os índios aqui. Todo tempo nós damos comida para os índios. Acabar. Agora nós queremos ir embora, nós não temos condição mais de sair daqui. Não vem avião, não vem nada aqui. São maltratados. Nós queremos que a polícia venha aqui tirar nós. O exército, nós estamos esperando eles aqui para tirar nós embora. Foi rojão direto, todo dia. Almoço e janta, é desse jeito aqui, ó. Eles passam mal, mas não é por falta de alimentação, não, que a gente sempre ajudou. Mas isso a Globo não mostra. Pois é, aqui está ficando difícil demais. É a única comida que nós temos. Nós estamos dividindo com os índios. Nós estamos passando a maior vida difícil. Nós estamos pedindo ajuda. Ajuda para nós sair daqui. Turma, todo mundo desarmou seus barracos. Tudo desarmado. Só esse aqui ficou armado, aquele dali. Aí aqui é nossa arboroca. Tamo aí, esperando aí. Chegar outra canoa pra gente varar. Olha aí a varação, a galera varando. Aí tem gente, aí tem gente. Aí tem gente pra frente. Aí tem gente pra trás. Oi, menina, a galera subindo aí pro rumo do, da pista do Jeremias. Só 20 pinhão aí pra pegar o avião do Lula. Bota aí 18 mulheres. Tem 5 mulheres aí na varação. E 18 mulheres. E o resto é só candango, caco de coco. Vida batida. Esse é o Fala Selvagem de hoje. E é dois com essa, dois canoados descendo lotado. E tudo descendo, pegando o beco. Oi, aí.